apresentando aqui em Areia Branca, nesta manhã de domingo, é o grupo teatral Bambolê. Olha só o Bambolê, com a Temio Luz, mostrando como é a cultura, como é a cultura pioneira do nosso município. Artemio Luz é história, é tradição, é o carnaval do nosso país. Artemio, Bambolê fazendo aniversário, né, Artemio? Isso aí, Bambolê, dia 15 de fevereiro, fez 20 anos de trabalho cultural na cidade, desfilou no circuito Barrudina em Salvador, no Fuzuê, e hoje está aqui em Areia Branca, prestigiando esse carnaval gostoso. É isso aí, ó. Olha aí, coisa linda, olha aí, olha aí, a cultura, é a tradição do grupo Bambolê, aqui em Lauro de Freitas e no Carnaval de Areia Branca. Festa linda, hoje, domingo, olha só, grupo Bambolê. Na tela do VQV, Rei Momo de Lauro de Freitas, Ítalo, daqui a pouco tá entregando a chave do município à prefeita, né, Rei? Com certeza, tô muito feliz, foi uma experiência ótima. E agora tô aqui no Barulho das Crianças, né, curtindo muito a Areia Branca. Gostou de viver esses dias com a chave do município, chave da folia? Gostei muito, muito animado, gente. Daqui a pouco a prefeita estará aqui. Ô, Ítalo, e daqui pra frente é partir pra Salvador, ser Rei Momo de Salvador, certeza, né, Ítalo? Com certeza, é meu maior sonho ser Rei Momo de Salvador. Ano que vem eu estará tentando esse título enorme na minha vida. Agora não esqueça que tudo começou aqui, claro, né, Ítalo? Com certeza, eu nunca vou ser Lauro de Freitas, é na minha cidade, gente. Valeu, Ítalo, Rei Momo do município de Lauro de Freitas. Parabéns, meu Ítalo, obrigado. Mais uma vez, viu? Você arrebentou. Obrigado, obrigado, muito obrigado, gente.